gamers e games. Chefe, inicializando o live stream. Procurando por um protagonista. Rastreando. Ele parece bem o tipo quieto e fodão. Vou ligar pra ele, chefia. Você entrou no app de justiceiros da Peace Corps, o app de moderadores número 1 do mundo. Entraremos em uma live stream em breve. O prêmio de hoje, esses tênis irados. A missão de hoje, resgatar a princesa influencer das garras dos robôs escrotos. Ela tem 2 bilhões de seguidores, sacou? O primeiro moderador que a resgatar na live stream fica como prêmio. Vamos triangular a localização dela agorinha. Ela tá bem na sua frente. Cuidado! O gosto doce de todos esses likes. Você agora tem 10 segundos de vida. A cada inimigo morto, o público vai te dar mais tempo pra viver. Mas se você entediar o público não matando ninguém, eles vão deixar você morrer depois desses 10 segundos. Vamos lá? Então senta o dedo nesses malditos robôs. Aí, mané, você foi... Você não tá morto. Eita, espera. Nossa princesa tá por perto. Rastreando. Faltam 10 andares pra você alcançar a nossa princesa. Mas se você morrer, terá que voltar todos esses andares. Você leu os termos de serviço do nosso app, não leu? Aqui vai o primeiro andar. Manda bala. Você tem 10 segundos pra destruir esses malditos robôs. A gente se fala. Dá um like, comenta e se inscreve no canal. Mortais são propriedade da Peace Corp. Partiu matar robôs! Puta, isso!
da Peace Corps gostaria de recordar que qualquer protesto pode ser deduzido do seu ganha-pão. Valeu! Escreveu, não leu? O palco meu! Some daqui, mané. Firmeza! Trabalhando duro, você vai chegar lá. Vamos que vamos! Some daqui, filhote de proscreto! Penalty.
tecnologia só melhora a nossa vida e a nossa morte. É hora de chutar robôs e beber refrigerante. Some daqui, ô filhote de Cruz Credo. Boa sorte! Cheguei pra abalar. Perdeu todos os seus upgrades. Vai! Fobion dançou. Estamos atualizando seu... Bem-vindo ao Tour Infinito. Vai! Agora a cobra vai fumar. Soda. Parabéns! Você conseguiu! Boa sorte! Tô na área! Derrubou é pênalti! Agora eu vou jogar sério. Açúcar.
lugar onde sucesso vem antes do trabalho é no dicionário. Boa sorte! Aqui tem samba no pé. Só melhora a nossa vida e a nossa morte. Boa sorte! É, preciso parar de beber tanta soda. Dá um like e comenta. Perdeu todos os seus upgrades. Ai,